pessoal, vamos para a aula 202. Na aula de hoje, nós vamos ver a lei da gravitação universal de Isaac Newton. A lei da gravitação universal, ela é uma lei que vai explicar tudo aquilo que as leis de Kepler não explicavam, que é a órbita elíptica, lei das áreas, então é a dinâmica do movimento dos planetas, tá? Então, lei da gravitação universal. Lei da gravitação universal, certo? Então, na lei da gravitação universal, o Isaac Newton descobriu algo importantíssimo, deduziu algo importantíssimo, que é o seguinte: massa sempre atrai massa, com uma força chamada força gravitacional, que dependerá do produto das duas massas. Gzão é uma constante, já falarei dela. Nzão, Nzinho, duas massas, dividido pela distância ao quadrado. Tá? Pela distância ao quadrado. Essa distância aqui, inclusive, em muitos livros, aí, no nosso livro aí, está como um Rzinho. Pode ser. Tá? No livro Vereda Digital está como um Rzinho. Tranquilamente. Então, ou D ou Rzinho. Vamos usar Rzinho aqui para uma questão até da linguagem do livro. Mas se tiver D, não tem problema. Então, o que é Mzão e Mzinho? São as massas dos corpos. Então, eu tenho um corpo de massa M e eu tenho um outro corpo de massa Mzão e outro corpo de massa Mzinho. E esses corpos, só pelo fato de ter massa, olha a causa, fato de ter massa, vai fazer com que haja sempre o quê? Uma força. E essa força, olha o detalhe, é sempre de atração. Não existe repulsão gravitacional? Não existe. Sempre uma força de atração, atração gravitacional. Essa força de atração gravitacional, tá, é então entre as duas massas. São duas forças. Eu vou colocar o valor delas aqui, tá? Então, o valor delas é Fg e Fg. Então, quando eu faço o cálculo, que a força gravitacional é Gzão, Mzão, Mzinho sobre R ao quadrado, eu faço o cálculo das duas. Essas forças aqui obedecem à terceira lei de Newton, ação e reação. Mzão puxa Mzinho e Mzinho puxa Mzão. Forças de mesma direção, mesmo módulo, Fg, força gravitacional, e sentidos contrários, e aplicadas em corpos diferentes. Rzinho é a distância entre os centros de massas. O que é o centro de massa? Lá na estática eu vou falar um pouquinho melhor, mas centro de massa é assim, ó, eu pego todo um corpo, toda a massa de um corpo e troco por um ponto. Esse ponto é chamado centro de massa. Por exemplo, uma pessoa tem massa aqui no braço, tem massa na cabeça, tem massa na barriga, às vezes um pouquinho demais, né? Mas tem massa distribuída em todo o corpo. Aí o que que acontece? Eu troco toda essa massa da pessoa, sei lá, a pessoa tem 80 kg, eu troco esse 80 kg por um ponto, certo? Esse é o chamado centro de massa. Então, eu não digo, ah, tem massa aqui, tem... é a mesma coisa um corpo, e a gente vai ter toda a massa do corpo trocada para o centro de massa, tá? Então, a distância Rzinho é a distância entre os centros de massas. Então, a força gravitacional depende das massas e depende da distância entre os centros. Bom, no sistema internacional, quais as unidades? Bom, a força tem que ser, hein? Força, fala aí, Newton. Massas, no sistema internacional, quilograma e quilograma. Rzinho, tem que ser em metro no sistema internacional. Bom, qual será a unidade dessa constante? Vou puxar para cá. Gzão se chama. Gzão não é a gravidade, hein? Não é porque começa com G. Gzão é a constante da gravitação, o que é? Universal.
Essa constante, olha a modéstia de Isaac Newton. Essa constante vale para o universo inteiro. Não é aqui para a Terra ou para o sistema solar, é para o universo inteiro. E pior de tudo é que o cara tinha razão. Essa constante vale para o universo inteiro mesmo. Vamos analisar a... Ó, quando eu ponho um colchete, você sabe o que é isso aqui? É analisar a unidade da constante Gzão, constante da gravitação universal. A unidade dela terá que ser o seguinte. Vamos isolar aqui o Gzão. Vai ser Fg... Ó, esse R ao quadrado passa multiplicando. Então vai ficar R ao quadrado dividido. Ó, M vezes M está o quê? Está multiplicando, eles vão passar dividindo. Então vai ficar Mzão vezes Mzinho. Qual será a unidade do G? Bora lá. Então, força Newton vezes metro ao quadrado, tá aqui, sobre quilograma vezes quilograma, quilograma ao quadrado. Está aí a unidade que dimensionalmente faz esse lado Newton ser igual a esse lado aqui. Essa constante G foi medida, o Isaac Newton não sabia o valor dela, foi medida depois. Para o Isaac Newton só precisava saber do que dependia a força. Com isso ele já fazia todo o desenvolvimento de sua teoria. Mas ela foi medida por um cara chamado Cavendish. O Cavendish mediu pela primeira vez essa constante como 6,67 vezes 10 na menos 11. E já sabemos a unidade. Newton metro quadrado por quilograma quadrado. Bom, só um pouquinho, professor. Só um pouquinho, só um pouquinho. Tu tá me dizendo que massa atrai massa. Sim, é isso que eu tô dizendo. Tá, professor, mas... Por que quando eu pego aqui, ó, esse pincel atômico aqui e deixo próximo desse outro pincel e solto, por que eles não vão e não se grudam então? Pô, tá me dizendo que esse cara tem massa, esse cara tem massa. Mzão e Mzinho. Eles se atraem? Sim, se atraem. Tá, mas por que eles não vêm em direção em outro e grudam como um prego em um ímã se grudam? Ah, justamente por um detalhe. Olhem o valor dessa constante 10 na menos 11. Como exemplo numérico, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar um corpo de uma massa de 1 kg. Então um mzão de 1 kg. Um mzinho, para facilitar, vou pegar também 1 kg mzinho. Então, imagina um saco de arroz de 1 kg, outro saco de arroz. Deixa os centros deles a 1 metro de distância. Estou usando esses valores, tudo 1, para facilitar e te mostrar o seguinte. Se eu fizesse a conta aqui, qual é a força gravitacional entre 1 kg e 1 kg, olha quanto eu acharia. Constante, 6. Nota que essa constante, ela se chama universal, porque não interessa o lugar. Pode ser aqui na Terra, ter ar, não ter ar, debaixo d'água, não interessa. A constante gravitacional vale 6,67 vezes 10 na menos 11, vezes massa... 1 kg vezes massa 1 kg dividido, tudo sistema internacional, sobre 1 ao quadrado. Bom, quanto é que vai dar a resposta? Ah, essas massas, esses dois corpos de 1 kg, se atraem com uma força gravitacional de quanto? De quanto? Estou botando só o módulo mais o vetor, tá? Não estou colocando vetorialmente aqui, porque daí eu teria que... botar vetores com sentidos contrários, né? Aqui, então, o módulo da força gravitacional vale quanto? Olha ali, essa força gravitacional vale 6,67 vezes 10 na menos 11 N. Pessoal, essa força é grande ou pequena? Essa força é ridiculamente pequena. É 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 667 N. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Essa força aqui, lembra? Tu já aprendeu lá as aulas de força de atrito, estático, máximo. Para que eu coloque um corpo em movimento, ele tem que vencer a força de atrito estático máxima. Esses corpos até poderiam, se eu deixasse eles no espaço, sem atrito nenhum, eles até poderiam se aproximar, mas demoraria. Olha a aceleração que ia proporcionar. Ia demorar um tempo infinitamente grande para esses corpos se aproximarem. Tá? Então a gente diz que praticamente corpos de pequenas massas, a força é desprezível. Agora, e se eu tenho... Quando é que eu tenho que essa força gravitacional é grande? Ah! A força gravitacional é grande quando pelo menos...
uma das massas é grande. Quer ver um exemplo? Vou te dar um exemplo. Vamos pegar a Mzão, planeta Terra. Mzinho, esse corpo. Abandona, próximo, Mzão, Mzão Terra, de Mzinho. Abandona, Mzinho. Ó. Por que que cai? Porque a força gravitacional já não é tão pequena como essa aqui entre essas massas. Ah. E nós vamos ver o seguinte, que a gravitação, essa força gravitacional aqui, ela vai... provavelmente não vão perguntar entre pequenas massas, mas vão perguntar entre planetas, entre Sol e Terra, entre Terra e Lua, tá? Então, corpos de grande massa, ou pelo menos um corpo de grande massa, tá certo? Então, tá aí a lei da gravitação, importantíssima a lei da gravitação. A força gravitacional depende do produto das massas e do inverso quadrático da distância entre os centros de massas desses corpos, tá? Na próxima aula nós vamos discutir o campo gravitacional. Primeiro a força gravitacional, que vai explicar a dinâmica. Lembra que dinâmica é o estudo das forças. E a força que rege, que faz com que os planetas fiquem girando ao redor do Sol, é a tal da força gravitacional, tá certo? Então, a aula está encerrada. Agradeço a tua presença aí. Então, até a próxima aula. Aquele abraço.